Que bom. Que a que segredo bom. é plástico. Ó, aí a gente pergunta pra todo mundo. Como a, tem três perguntinhas que a gente pergunta para começar, pra esquentar o um negócio. Primeiro de tudo, o que você que se considera hoje? Quando a gente pergunta quem é Léo, o que você que se considera hoje? Eu gostaria muito de ser a Léo Áquila. Sem rótulos. Porque quando eu falo eu sou uma mulher trans. Foi coisa, quase né? uma imposição de um sistema, né? Não tô falando que é ruim, tô falando que é uma imposição de um sistema. Mas eu gostaria só de falar, não, só a Léo, no feminino. Você né? Exato. Eu sou a Léo, porque eu me sinto muito meiga. Muito... Então, assim, eu, <laughs> é eu, eu sempre fui desde criança. Quando eu me assumi, minha mãe falou assim para mim: tá, eu já sabia. Eu falei, como? Ela falou assim, pela Sa sua. Como, é, mamãe? como eu, sabia? eu nunca dei pinto. que <laughs> ela falou, pela sua meiguice. Você sempre foi uma, uma, uma pessoa muito meiga. E aí eu via que era diferente. Esse papo com a tua mãe tinha que idade? Não, já tinha 18, porque eu só uhum. vim falar. Eu ousei falar sobre isso com os meus pais depois, quando eu fiz 18 anos, e por causa de uma situação que eu fui forçada a falar. Porque eu tinha, eu tinha chegado em casa super machucada de uma violência que eu tinha sofrido no bairro que morava, né? Que eu sempre falo sobre isso. E é real, tem gente que acha que ah, foi apedrejada, é força de expressão. Aconteceu, né? Não tenho é, coitadismo mimimi, nada com isso. Mas aconteceu, é um fato, é um, não tenho como negar. E naquele dia, eu falei, cara, eu não, como é que eu vou explicar? Que eu estou toda machucada, mas eu já estava machucada por dentro. Você você foi apedrejada na rua só pelo fato de ser um Sim. menino com um com feminino. É, é isso. E aconteceu e foi real. Foi e era, era algo, era uma situação que, que você já já esperava por aquilo? Ou, ou seja, foi uma violência crescente ou foi algo que, que te pegou de surpresa? Nesse aspecto, eu sempre uh -huh. fui violentada, desde criança, desde que eu me entendo por gente. Desde que eu tenho seis anos de idade, acho que foi quando eu me dei conta que eu estava viva, que eu já comecei a sentir que eu ia ter problemas sérios a vida inteira. E tive, né? A vida toda. Então eu vim nessa comissão de frente, do enfrentamento mesmo desse preconceito todo. E aí, até que com 18 anos, o que só era uma, é, xingamento, coisas verbais, aconteceu esse apedrejamento. E aí foi o dia que eu me assumi também. Foi o dia que eu cheguei em casa e falei, ah, quer saber? Vou jogar merda no ventilador. Uhum. Aí fui lá e falei, chamei meus pais, meus irmãos e tal. Aí foi aquele fuso em casa porque meu pai não queria, porque meu irmão não queria, irmão viado, aquelas coisas, né? Que... É como se não tivesse até então, né? Como se ninguém tivesse. É, mas vendo. é que parece que muda a chave, né? Quando é, é, a partir do momento que você é, fala sobre isso. É porque uh, eu acho que não, se você pensar num recorte maior, mais macro. O que a sociedade quer que você não assuma. Ou seja, fica no armário, fica aí, você não me incomoda, Exato. mas não se assume. Uhum. Quando você se assume. Me, é, ge ah... me gera essa questão. Eu não quero. É, não quero pensar lidar sobre isso. isso é. É, é mais ou menos isso que acontece, né? Caraca. No macro. Mas aí, num recorte menor, acontece nas famílias também. Sim. E a minha família não foi diferente. Quando eu me assumi, foi aquele fuso e mas eu não culpo a minha família. Tem um sistema todo para chegar até Sim. aí. De, desde a educação, que, que desse sistema de não dar cultura para o povo, não dá educação, não ensina. Para quem ensinar? Quem conhece, contesta, deixa como está. Né? Então, a gente sofre as consequências em todas as áreas. e A gente está falando aqui da, da, do fato de eu ser uma pessoa LGBT, mas a gente enfrenta isso em todas as áreas, pela falta de educação. E aí, eu cheguei aos 18 anos em casa machucada desse, desse fato e Contei para os meus pais, por um lado foi um alívio, porque eu pensei no dia assim, seguinte: quer saber? tô livre, uhum. agora eu posso ser o que eu quiser e dane porque agora já ferrou mesmo, né? Agora eu posso ser feliz. Mas aí eu percebi que alguma coisa não batia, a conta não batia, porque eu já estava lá, né, a gente tá pulando etapas aqui na, no nosso papo, mas eu já estava lá ah, na frente, 30, sei lá, 30 e poucos anos, pensando: mas por que, que eu não estou feliz plenamente, já que eu me assumi, que eu passei por isso? Foi onde eu me descobri trans. Então, quer dizer, claro que tem muita história Sim. entre uma coisa e outra, mas só para vocês entenderem de ordem cronológica como que aconteceu. Primeiro a gente se assume gay, e aí você Sim. vai entender o que é aquilo, vai assimilar, vai para a vida, vai trabalhar. É, porque vai... você está falando de uma situação que ocorreu há 30 anos atrás. Uhum. Hoje em dia, é... falar de, de homem trans, de mulher trans, é um negócio que está se normalizando cada vez mais. Uhum. Há 30 anos atrás não existia Nossa, não. não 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 tinha nem essa, essa nomenclatura questão. exato nomenclatura. não tinha nem o nome nem o nome não, é não tinha nem o, o trans não tinha nem como definir é. sabe